Estamos aqui agora indo para o Red Bull Gravel X. Acabando de entrar aqui na Regis Bittencourt, eu tô vendo que tá tudo travado ali embaixo. Sexta-feira de manhã saímos às 4 da manhã de casa e a gente tá na expectativa de conseguir chegar lá em Timbó, que é onde vai largar, por volta de umas 3, 4 da tarde, pra gente conseguir ver o jogo do Brasil. Aqui com meu irmão de sangue, meu irmão do gravel também, João André. A gente vai correr esse final de semana o Red Bull Gravel X. É uma prova que a gente vem se preparando já faz uns 2 meses, mais ou menos, né? Sim. Uns 2 meses. Especificamente para essa prova, 2 meses. Nosso objetivo aqui para a prova é conseguir chegar ao final sem ser cortado. Essa é uma prova que tá com tempo de corte bem apertado, né? Eu achei mais apertado que o normal, que a gente vai ter que precisar manter pelo menos uma média de 20 km por hora pelas primeiras 4 horas, depois dá uma pequena aliviada aí. Fica ligado aí, a ideia aqui é mostrar todo esse evento, o primeiro Red Bull Gravel X no Brasil. A gente está curioso para saber como que vai rolar, como vai ser a organização. Tem algumas coisas já que eu achei positivo. Então, no final do primeiro dia, eles vão levar a gente de volta pro hotel e daí levam a gente de volta no outro dia para começar o percurso onde a gente acabou, né? Então, tem uma logística um pouco diferente das outras provas aí. Vai ser interessante. Não é um caminho das rosas ou uma corrida de gravel assim, onde é direto, né, o percurso todo, quem chegar primeiro chegou, não. É um percurso dividido em 2 dias, em 2 etapas. Primeiro dia tem 150 km com 2.400, por aí, 2.400 metros de elevação. E o segundo dia é um pouquinho menor, acho que está uns 140 km quase, com 2.300 de elevação. Olha o graveleiro ali, ó. Aquilo é um triatlo. A gente sai pra lá daí. A gente desce até aqui então. Isso. A descida termina aqui embaixo, né? Isso. Aqui já é caminho do segundo dia. É, boa. Olha a chuva chegando. Isso é o que a gente tava com mais medo, né? Sim. Ó, as gotonas caindo aqui. Chuva chegando. Onze horas de viagem, acabamos de chegar aqui, checar se as bikes estão ok, sobreviveu aqui mais uma viagem. E agora o que a gente vai fazer, bro? Vamos fazer a nossa retirada dos kits e assistir o jogo do Brasil. Isso aí. Chegamos aqui no centro de evento, estamos aqui dando uma olhada nas bikes. O João André tá de olho aqui numa 3T aqui, que ele nunca tinha visto ao vivo aqui, tá admirando aqui. Vamos lá se inscrever agora e terminar de ver o jogo do Brasil. Ali vocês deixam de manhã as sacolas de guarda-volumes e de special needs. Guarda-volumes é o que vocês querem pegar lá em Dr. Pedrinho. Fazendo os últimos detalhes aqui para a bike de amanhã. Então, eu dessa vez preparei minhas misturas de 120 gramas de carb. Embalei a vácuo aqui, estou colocando aqui nas garrafinhas. Então aqui tem 120 gramas de carb. Aqui tem 120 gramas de carb. Vocês viram que tava sem corrente lá a bike. Trouxe a corrente separada, que foi bom que a gente pegou uma chuvona. Então, corrente tá igual nova, literalmente, que ela tá encerada aqui, dá pra ver aqui. Vou fazer um review depois, tô usando a cera da Silca, né? Aprendendo ainda. E acabei de colocar aqui também o chip de cronometragem, né? E daí eu tô pensando que vai ter meio que um ponto intermediário onde você pode deixar comida. Mas, como eu já levo tudo aqui, tô pensando, para não perder tanto tempo, meus géis, barras, tudo que eu faço de gel, né?
que eu faço o meu próprio para ter mais carboidrato e uma fonte mais pura, cabe aqui dentro e nas garrafas, né? Então, não sei, será que a gente vai levar ou não, né? Daí terminando aqui de fazer os arranjos finais para amanhã, só para ir dormir e já acordar com a bike pronta, não ter que arrumar nada, tá bom? Vamos terminar aqui, bora dormir. Amanhã, então, a gente se vê lá na corrida. Valeu! Chegando aqui no evento, a gente fez um aquecimento extra aqui, dando uma voltinha extra por Timbó, carregando essa sacola enorme que alguém precisa levar pro final do dia. Vamos já ver como tá as gravel, os gravels, as gravias, de oi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, valendo! É Timo Gravel Cross 2022, Vale Europeu! A boa sorte a todos os atletas e equipes dessa excelente largada. Bora lá, primeira subida braba. Fez uma hora de prova já. O coração não baixou de 160. Média até agora 26 km a hora. Mas tô morrendo. Vamos ver como vai ser essa subida aqui agora. Estamos chegando agora. O cume da segunda grande subida, são quatro. Essa aqui é a sub, segunda, falta 1 km aí pro cume. A gente vai descer, eu acho, pra Pomerode. Depois subir de novo. Como a gente tá? Mortos. Ontem o meu tempo foi de 8 horas e 4 minutos, então foi uma média de 19,8 km total, né? Corrido assim, incluindo os 25 minutos parados. Isso foi quanto, João André? 7,26. 7,26. O João André fez uma média já de 20,8, só que acabou a bateria um pouco antes da metade da prova aqui, então não deu pra gravar tudo. Destruidaço ontem na subida dos Anjos, eu já na principal subida, né, depois de 110 km, tinha uma subida de 12 km, aí eu senti forte, assim, o negócio é que a tocada ontem tava brutal, todo mundo largou, assim, insanamente, pra nós pebas, o coração ficou em zona 3, zona 4 durante as primeiras 5 horas, pra mim foi o seu, foi o tempo todo, né? Eu fiquei topo de zona 3 durante 5 horas e meia, daí na subida dos Anjos quebrei. Daí caí pra zona 2 ali, consegui terminar. Hoje vamos ver, minha meta é conseguir acabar a prova, que minha lombar tá destruída, a coluna tá destruída, tomando um monte de analgésico, anti-inflamatório, pra conseguir ver se a gente aguenta hoje. A sorte foi que não choveu ontem, então hoje o percurso é um pouco diferente, é mais curto, mas tem mais inclinação. Apesar que mudou agora, eles mudaram o percurso de última hora por causa das enchentes aqui e uma das vias principais foi interditada. Olha, eu acho que a minha estratégia de comida e de bebida funcionou muito bem, não teria mudado nada, assim. Acho que eu consegui comer e beber muito bem. Entendi. O que eu achei que me ferrou ontem é que todo mundo falou que era largada, todo mundo largou insano. Manteve insano durante várias horas.
Largou insano, 38 por hora saindo aqui de Xingó, e eu acho que isso meio que quebrou todo mundo na metade pra frente. Então eu também acho que se eu tivesse largado mais de boa, talvez inclusive teria feito uma média melhor. Sim. É, eu também foi a mesma coisa, assim. E ainda depois de um ponto lá, tentei pegar a roda de um pessoal. Tentei um asfalto lá, tentei falar, vou manter essa roda aqui no asfalto. Eu tava com o coração 170 durante 40 minutos até acabar o asfalto, daí. Daí veio o gravel e pouco depois a subida dos anjos. Daí já quebrei completamente. Mas é isso aí. De 93 pessoas que largaram ontem, acho que foi isso, né? Falava que 86 chegaram. Então tivemos aí algumas desistências já ontem. Sete desistências. Mas eu acho que hoje que é o bicho pega aqui. É isso aí. Vamos tentar acompanhar então. A gente se vê lá na largada hoje. E... pode dormir, né? Que as coisas vão rolar. Estão aqui com o Eric Bruschi, que também foi um dos idealizadores aqui do evento, né? A gente tá aqui no seu quintal de casa. Positivo. Como surgiu essa ideia do Red Bull Gravel X? Nossa, foi muito bacana. Quando a Red Bull veio com a ideia de fomentar ainda mais a modalidade gravel, algo que tá em crescimento ainda no Brasil. E vieram, eles já vieram com a proposta de vir para Santa Catarina. Eu falei, tem um lugar para você. Ah. Então, na verdade, o pessoal interno já conhecia o documentário do Intento. Sim. Que eu fiz aqui. Ótimo documentário, inclusive. De fazer, a gente fez num dia só, em 10 horas e... Tem não, 10 não, horas? Eu não queria dar um spoiler, mas já dando 10 horas e 42 minutos, a gente fez... Qual foi a sua média? Foi 30 quilômetros durante 10 horas? Um pouquinho abaixo de 30. Nossa. Foi 28, alto, 28,9, alguma coisa assim. Quem fez a prova ontem aqui sabe quão difícil que é isso, viu? E pensa só, é terminar a etapa de ontem e emendar a etapa de hoje. Impressionante. Vai ser isso, assim. Então, a referência que a gente tinha era totalmente diferente. Chegava no quilômetro 100, você fala, beleza, foi só um terço da prova, né? Não é, passou da metade, né? Mas, putz... A galera tem curtido demais, o Vale Europeu é além de ser o meu quintal, não tô fazendo bairrismo, mas é realmente um lugar maravilhoso que encanta todo mundo que vem pra cá. Não é à toa que hoje faz parte dos três principais circuitos de cicloturismo. E então, quem ainda não conhece, não vai se arrepender de fazer uma viagem pra cá e conhecer essas belezas. Fica a dica aqui, explorar quintal do Bruschi. E vai ter ano que vem outro Red Bull Gravel X? Aí vai depender da galera que comentar aí no vídeo, se eles vão querer que tenha no ano que vem de novo pra vir participar ou não. Então, tá com comentem vocês aí. Segue o Bruschi também, segue o Red Bull, fica lá enchendo o saco pra gente ter uma segunda edição ano que vem. Valeu, obrigado, galera. Viu? Nossa, minha lombar já foi pro brejo. Ah, acabam as duas principais subidas. Agora é um pouco mais rolado. O negócio é esquecer a dor da lombar. Tá quente, tá tudo quente, consegui mais pedalar e aproveitar essa linda paisagem. Encontrei aqui um outro maníaco aqui, furou na lateral o pneu, jogar fora aí o selante, colocar a câmera agora. É, eu sei que deu tudo certo aí. Aqui na subida. A subida é ok. Falta 4 km, mas na metade isso é reto e descida. Mas muito lindo. Já subiu lá embaixo, tá Alto Cedros. A gente vai subir mais uns pouco, mais uns 100 metros. E daí, quando acabar toda essa subida, tem uns 30 km de descida. A gente vai aos poucos, mas vai indo. Passei pelo primeiro ponto, com 2 horas. O tempo de corte era 3. Então, acho que tá ok. Vai dar pra chegar até o final. Segundo corte agora, tem 2 horas. Acho que vai dar tranquilo. Preocupado só com meu irmão. Furou o pneu, teve que trocar lá, colocar a câmera. E eu não vi ele ainda de volta aqui ainda. Mas isso aí. Vamos ver. Ficar com um pouco da paisagem aí.
tempo tá fechando, tá com uma cara de que vai chover. Tava previsto para chegar chuva mais pro final da tarde. Como eu tô muito lento hoje, ontem eu consegui escapar da chuva por uma hora. Peguei chuva no final. Ia pegar a subida lá do Rio Cunha e a descida cheia de barro agora. Ponto positivo. Cheguei no apoio aqui. Isotônico, Red Bull, Cuca. Nossa, agora eu quero Cuca em todas as provas. Tudo à vontade aqui. Comer um pouco. Vambora, tem que subir empurrando. Vai estar um barro essa subida. Daqui a pouco. Agora é reta final. Próximo ponto é a chegada. Olha assim por cima da bike. Parece que eu estou vários metros do chão. Já, vocês já passaram por isso? Acabou! João André teve dois pneus furados, levou que uns 40 minutos você deve ter perdido por aí. 8 horas e 15, eu acho que foi o penúltimo. Parece que só tem mais um só, hein? Mais uma mulher. Tem uma mulher pra chegar, mas 27 desistiram, então. É. Pelo menos a gente concluiu. Nossa, isso foi um desafio pessoal. Eu não achei que ia aguentar. Hoje, eu, quando eu saí, eu falei, nossa, eu vou tentar fazer o corte de cada ponto, assim. Se eu vou dar meu máximo esperando que algum ponto ia ser cortado. No primeiro eu cheguei 30 minutos antes do corte. Nossa. No segundo eu cheguei uma hora antes do corte. No terceiro, faltam 40 minutos pro corte. Nossa. Foi assim. Insano. Nossa, vou pegar uma água ali, eu tô meio com febre, sei lá o que tá passando comigo. Red Bull Gravel X foi insano. Isso aí. Sua experiência, curtiu? Curti, insano. Nossa, a gente que treinou um monte. Morremos. É, definitivamente é uma prova pra nosso nível. Eu acho que tava assim no limite do que é a prova, porque a gente chegou realmente no. A gente chegou no limite do tempo quase, assim, né? Sim. Teve 27 pessoas que desistiram, então. Então pelo menos a gente conseguiu. 27 masculino, teve. 27 mais, masculino. Mais feminino também. Nossa. É isso aí. Esse que é o desafio, pessoal. A gente vai se superando um pouquinho de cada vez, né? Legal, legal. Depois a gente vai falar mais quando a gente vai lá no hotel, lá mais descansado, mais tranquilo. Estamos aqui agora, voltando finalmente para São Paulo. Então eu queria aproveitar aqui agora para fazer as análises. Primeira coisa então, esse foi o primeiro Red Bull Gravel X aqui no Brasil. Então a ideia era fazer algo menor para ver o que deu certo, para aprender com essa experiência, para depois continuar realmente e aumentar esse evento. Eu acho que em geral o evento foi muito bom, a organização foi muito boa. E uma coisa que eu quero dizer, o ponto forte para mim, assim, mas todo mundo aqui que vai e participa de eventos no Brasil, é meio triste porque é caro os eventos, a média de um evento grande no Brasil está sendo por volta de R$1.000 a inscrição. Porém, a sensação ao final do Red Bull foi que foi a primeira vez que eu acho que assim, que eu senti que o valor valeu a pena. O kit veio com óculos da Oakley Sutro, que geralmente custa entre R$500 e R$600 na loja, né? Não é só isso. Mesmo se não tivesse esse óculos da Oakley, eu ainda acho que valeu a pena. Por quê? No preço da inscrição, eles te deram uma pulseira que te dava acesso durante o dia todo à área VIP do evento. Tinha ali o pavilhão ali em Timbó, e na área VIP você tinha comida, água, Red Bull e drinks à vontade. Então, sexta-noite tinha comida. No sábado, quando você chegou, quando a gente terminou a prova no sábado, tinha uma macarronada com molho bolonhesa e um molho de queijo também delicioso. Um monte de frutas, cuca, assim, pretzels. E teve uma janta que a gente ia geralmente comer. A gente estava a fim de comer um hambúrguer, uma coisa assim mais especial. Mas tinha uma janta ali com as comidas locais alemãs que tava, ó, tinha joelho de porco, tinha frango empanado, que tava uma delícia o frango empanado. Um purê de batata muito bom, arroz, chucrute, salada, tudo isso à vontade, tudo isso incluso no preço. Então assim,
gente nem acabou saindo pra jantar. A gente comeu lá e não sentiu nenhuma necessidade, né? É, a gente... Tão gostoso tava a janta. Tava realmente muito bom. Todo parabéns à equipe que cozinhou. Que tava tudo muito gostoso. As cucas. Bom, a região ali é bem conhecida pela qualidade da comida, né? É... Mas comparado assim com questão de eventos, fazer comida para eventos, geralmente você não consegue uma qualidade tão boa. Ali a comida estava realmente muito gostoso. Tanto que a gente cancelou o restaurante, a gente acabou ficando por lá mesmo e foi ótimo, foi delicioso. Então toda essa infraestrutura fora da corrida foi muito grande, né? É, vamos falar sobre a infraestrutura da corrida. Cada dia teve 3 pontos de apoio. Por volta de cada de 40 e 40 quilômetros tinha um ponto de apoio. Era tipo pit stop de Fórmula 1. Eu chegava no ponto de apoio e me sentia de repente o Pogacar. Eu me sentia o cara mais importante, assim, que aparecia 5, 6 pessoas em meu redor. O pessoal falava, o que, que você quer? E daí eu passava uma garrafinha, ah, essa garrafinha eu quero água, essa garrafinha eu quero isotônico. E pegava minha mochila nas costas, entregava para outra pessoa e também pedia água ali. E daí passava, cada um ia com uma garrafinha e enchia. Em questão de 2, 3 minutos, eu estava tudo recarregado e pronto para continuar. Mas o que eu quero dizer é que eu estava praticamente um dos últimos na corrida, né? E mesmo assim, estava abastecido os pontos de apoio. Então, já aconteceu também de outras corridas que a gente participou, que assim que passou o pelotão principal, e é uma corrida que dura algumas horas, o pelotão principal passou, e daí tem aqueles atletas que ficam perdidos atrás, já aconteceu do pessoal fazer o quê? Não reabastecer, fechar até o ponto de apoio, né? E daí quem ficou para trás que se vire, né? Esse não, esse o ponto de apoio ficou funcionando perfeitamente, abastecido durante todo o evento, né? Claro que você tinha que chegar antes dos pontos de corte, mas assim, se você chegasse depois do corte, você ia ser atendido e ser levado ao começo. Não, foi tudo isso que você comentou e os organizadores muito abertos, né? A gente ali encontrava eles durante a organização, no hotel, a gente trocava ideia, fazia perguntas, então o pessoal sempre muito atencioso e disposto ali para ajudar os atletas a conseguir realizar a prova da melhor forma possível. E também outra coisa, a gente vai pro próximo ponto agora. Eu me senti muito bem tratado sendo um atleta amador que estava ali me esforçando para conseguir tentar terminar a prova. Eu me senti muito bem tratado em relação, por exemplo, com os principais competidores. Então a gente tem um pessoal profissional que veio de fora do Brasil, com o pessoal brasileiro que estava realmente competindo para ganhar. Eu acho que o atendimento não mudou em nada. Foi muito, assim, bem parecido o atendimento. Por exemplo, no segundo dia a gente foi todo mundo junto no mesmo ônibus. A área ali de comida, a mesma comida que estavam oferecendo pra gente era também para o pessoal que veio profissional, os influencers e a elite do esporte que tava ali, né? Então, assim, não teve diferença de tratamento nenhum. Isso foi uma coisa muito bacana que eu achei que faz a gente sentir bem com quem organizou, sabe? Vamos falar sobre a prova, né? É um evento de gravel com pique e tocada de speed. Então era diferente, por exemplo, de um evento de longa duração, onde as pessoas passavam aí 20 horas pedalando, eventos que você podia realmente criar o seu próprio ritmo, né? Esse foi um evento realmente de você conseguir tocar, buscar o pelotão que está mais ou menos no seu nível e ficar ali com eles trabalhando. E então foi a escuridade, foi um evento de gravel super rápido. Eu tô curioso para saber depois como vai ser, como já foi os outros eventos, que também esse foi meu primeiro evento de gravel. Então comentem aí quem já participou, se você achou que realmente o ritmo desse evento foi muito mais rápido do que o dos outros, se você correu no Red Bull Gravel X, comente se você também sentiu isso, né? Se você sentiu o primeiro dia foi puxado. E daí o que aconteceu? No segundo dia, todo mundo já estava quebrado, destruído. E daí eu já vi que aí, assim, muita gente já foi ficando. Então, realmente, você ter ali quase 22 pessoas desistiram do masculino, do feminino foram 17 inscritas no total. E teve, eu acho que, 5 desistências. Então, ficou mais ou menos a mesma porcentagem também. Mas foi... O segundo dia já foi a prova de resistência, né? De você conseguir vencer a dor no corpo
pelas pessoas que eu conversei, que foram as pessoas que estavam mais ali atrás, que estavam ali todo mundo junto ali tentando, a gente se via, passava, encontrava um ponto de apoio, tentando chegar ao final da prova vivo e sem ser cortado. Eu tinha feito Vale Europeu há 2 anos atrás e pra mim eu tava arrebentando 2 anos atrás. Eu achei que tava descendo loucamente, que eu tava me esforçando um monte pra subir. A gente fez em 3 dias, que já foi naquela época bem difícil. Dessa vez muitas coisas assim eu tava fazendo, eu sabia que não conseguia colocar mais força, eu tava achando que tava muito devagar. Mas no final do dia eu vi que eu acabei pegando vários PRs pessoais, né? Então assim, meus recordes pessoais ali, mesmo estando devagar, mesmo estando moído de dor ali, deu pra ver que houve uma evolução nesses 2 anos. Eu acho que boa parte da gente faz essas provas pra descobrir isso, né? Pra descobrir se a gente tá evoluindo, pra descobrir nossos limites, pra descobrir como nós estamos de forma, pra ter um parâmetro também. Então, é impressionante você poder ver o seu tempo e comparar com alguém profissional. Então a gente viu do tempo do Ulisses, do Thiago, Flávia, todo mundo que estava competindo ali. Você poder pegar o seu tempo final e ver assim quanto que alguém profissional fez, né? Você coloca você tem um bom parâmetro para saber quão bom ou quão ruim você está. Nosso caso assim, quão ruim comparado a eles, né? Mas quão bom comparado a quem eu era 2 anos atrás. Então, o espírito de competição do Red Bull Gravel X, quer dizer, um evento com um nível altíssimo, foi um espírito muito bacana. Você podia, pessoal, tudo super acessível, fácil de conversar, todo mundo legal, não tinha estrelismos. Foi assim um evento bem bacana. Pelo que eu tenho conversado, os eventos de gravel são assim, então acho assim, é divertido os eventos de gravel. E eu quero acreditar que iniciativas como essas do Red Bull Gravel X, que inclusive muita gente profissional começou a andar de gravel pela primeira vez para fazer esse evento, acho que o Thiago Ferreira mesmo, que foi o primeiro evento gravel que ele fez, a Polegate também foi o primeiro evento gravel. Então assim, muita gente profissional testou ou veio pro gravel para esse evento, e quer dizer, isso vai levar mais pessoas para testar essa modalidade, né? Então acho que são iniciativas assim que vão talvez trazer o gravel para mais pessoas aqui no Brasil. E eu acho que o pessoal, gravel para que serve, se tem mountain bike? Mas eu acho que o gravel tem um perfil que no Brasil serviria muito bem, que é estrada de terra batida. Estradão, né? Estradão, você tem estradão no Brasil, muito estradão no Brasil. Não são estradas técnicas para você estar com uma mountain bike full suspension, né? São estradas que você tem uma boa aerodinâmica, você consegue ir rápido. Claro que você consegue fazer isso com mountain bike, mas você perde muito do seu esforço pela aerodinâmica, ou você tem que ficar desconfortável. Então acho assim, o Brasil é um país que tem muito potencial para o gravel, com muitas estradas para o gravel, que é uma modalidade que ainda está crescendo, principalmente pelo custo bem alto das bicicletas gravel no Brasil. Mas que eventos assim, quanto mais pessoas aderem, né, mais barato vai ficando as bikes também, porque daí começa a ter, você consegue importar mais e fabricar mais. Mas enfim, isso são coisas, pensamentos randômicos sobre o estado do gravel no Brasil. Mas eu acho que eventos como esse, assim, de ter um patrocinador forte, eu espero que tenha de novo esse evento, com mais anúncios para mais pessoas poderem participar. Talvez no Vale Europeu, talvez em outro local, não sei. Eu acho que vai ser bem bacana. Então, Red Bull Gravel X, essa aqui foi a nossa análise. Comenta aí se você discorda de algo que eu falei, se você acha que eu estou viajando aqui, se realmente... Se você participou e o que você achou. Boa, se você participou, comenta aí se também essas foram suas impressões. Você morreu no primeiro dia, você achou que foi um gravel com um toque de, assim, com ritmo de speed, você conseguiu ficar no pelotão ali. Se você assistiu esse vídeo e ficou animado, você vai querer participar na próxima edição. Isso, comenta aí. E se você curtiu, quer testar o gravel, avisa também pra gente trazer mais conteúdo sobre gravel, que a gente acaba não falando muito também sobre isso, tá bom? Não esquece de se inscrever no canal. Esqueci de falar isso, gente, Vale Europeu é lindo, tá bom? Venham fazer, seja de gravel, seja de mountain bike. É muito bonito, uma região maravilhosa do Brasil, e a comida toda é incrível, o pessoal super simpático.
venham com tempo para explorar. Acho que essa é uma coisa. Eu tinha, nossa, a minha vontade era de parar aí nas cachoeiras, que é muita coisa bonita para se ver e você ali se matando para conseguir chegar no tempo de corte. Mas fiquei com vontade de voltar de novo para fazer o cicloturismo daí mais tranquilo. Então fica aí o convite. Beleza? Dá like, dá subscribe, comenta, ativa as notificações. A gente vai trazer mais análises e mais vídeos de eventos para vocês. Valeu, um abraço. Nos vemos nos pedal.